Né? Tudo, toda vez que a Bíblia diz, e veio a palavra do Senhor ao profeta e ele disse, não choverá pelos próximos anos, cairão pragas no Egito, etc. Então, mostrar qual é o poder dessa palavra contra aqueles que a negam. Que é isso que está sendo levantado nesse verso. Todo aquele que atacar a palavra de Deus, convém que seja morto, que seja destruído. Qual é o poder que essa palavra tem? Se ela disser para não chover, não chove. Se ela profetizar, profetiza. Se ela disser que vai ter catástrofe, vai ter catástrofe. É para mostrar que a palavra de Deus tem poder. E também isso vincula ao fato de que realmente é a palavra de Deus. Porque na Bíblia só ela tem esse poder de fazer essas coisas que estão listadas aqui. Ninguém mais. É realmente a lembrança, né? Lá atrás, Elias falou, não choveu. Moisés falou e foi feito praga de... Ela volta à referência de onde a palavra de Deus atuou ao longo de todo o Velho Testamento. Sim. Sete anos profeta são os eventos finais. Os 24 anciãos. Oi? Os 24 anciãos, a gente não sabe o significado explícito deles, porque a Bíblia não lista, não aponta nada nessa direção. Então há duas discussões em cima desse grupo de pessoas. Uma que sejam representantes de todos os mundos não caídos, ou representantes de mundos não caídos que se fazem presente no julgamento de Deus, é uma possibilidade. Segunda possibilidade, que sejam parte das primícias do reino, aqueles que ressuscitaram com Cristo e já estão no céu. Moisés, Enoque, Elias e mais os que subiram com Cristo por ocasião da ascensão. Qualquer das duas abordagens seria válida para a ilustração do modelo. Agora, a Bíblia não lista quem são. Então, a gente fica no aguardo para descobrir quando chegar lá. Não. Se você for ler esse texto fora daqui, a arca que está no céu é a mesma que tinha aqui. A arca que está no céu é a mesma que tinha aqui, que foi levada por ocasião da antecedência do cativeiro babilônico. Lembra que os sacerdotes levaram para esconder a arca e aí Deus a toma. Há algumas coisas que Deus levou como símbolos desse processo humano aqui. O Jardim do Éden é um deles. A Arca da Aliança, com seus símbolos, é outro desses elementos. E o Cristo é o terceiro elemento. Então, quer dizer, se a tábua da aliança está ali, com o cajado e o mar lá, é algo que estava aqui. Sim, foi. Sim, é isso mesmo. Então, de Indiana Jones também tinha isso. Sim, só que ele fala de encontrar a arca aqui e a arca está lá. Mais interessante. De fato, ele trabalha em cima do texto bíblico. A arca foi escondida e nunca mais foi encontrada. Agora, há uma discussão assim, recorrente de que a Arca da Aliança esteja debaixo da mesquita da mesquita islâmica lá em Jerusalém. Eu já ouvi falar também, entendeu? Que a arca está debaixo, uma cabeça aberta, uma das caveiras onde Jesus morreu, porque se cumprindo, né, com os terremotos, Jesus morreu, o sangue desceu, caiu no propiciatório. Mas na verdade, se você for olhar o texto de Apocalipse, a arca está lá. Deus a tomou. E essa é uma das razões pelas quais ela não é encontrada. Versículo 15 para frente, então, já faz parte do período remanescente. Sim. Sétima trombeta já é o fim da história. Aqui da sétima trombeta para frente, a história é a intervenção de Cristo salvando seu povo. De Cristo salvando seu povo. Portanto, são os eventos descritos da vinda de Jesus. Tudo que faz parte desse pacote. E do 13, do meio para trás, falou que já aconteceu. Do verso 14 para trás, tudo já aconteceu. Não, mas do capítulo 13. Ah, do capítulo 13, da metade dele para trás, tudo já ocorreu. Da metade dele para frente é o que está por vir. Parte é o que está acontecendo, parte é o que está para acontecer.
A dificuldade do livro de Apocalipse começa a partir do capítulo 13. Porque aí você vai interpretar a história com ela correndo. Entendeu? É que até agora é história, né? Até agora é só olhar para trás, é história. Daqui para frente é você olhar para a história sua. E olhar para a sua história não é objetivo. Olhar para a história acontecendo, a gente perde a referência. Então, olhar para a história que aconteceu, você vai lá e encaixa o fenômeno que está aqui. Depois fácil. Eu acabar com o telefone, você dá história? Oi? Voltar para a classe de ensino médio? Solto maior. Lembrar dos meus tempos de ensino médio. História geral. Vamos lá. Pode ir com nada a ver então? Já estamos. Há quase uma hora.